Speedwagon, é isso, isso, Bruno? Vamos lá. Ele colocou para acender azul. Olha que chique que ficou. Então ele não estava acendendo meio amarelado, né? Agora ficou bom, né, Bruno? Parece que ficou melhor. Ah, teve um detalhe aqui que fez também no câmbio, né? Ficou azuladinho. Não tá dando para ver legal por causa do sol, mas, galera, ficou nota 10 aqui. Pelo menos eu achei que ficou muito bacana, né? Ficou show de bola. Aí, ó. Isso aí, ó. Ela, é como ela liga no contato direto, não é isso? Isso. Quando você liga, ela acende. Ele deixou para não esquecer de ligar o farol, não é isso? Isso, cara. Parabéns, parabéns. Ficou muito legal, parabéns, viu? Vai estar lá no YouTube, galera. Valeu, um abraço aí.